Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, a paz do Senhor, meu povo lindo de Deus. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal, gente. E no vídeo de hoje, vou mostrar aí um pouco da rotina do nosso dia por aqui, tá certo? Hoje, minha rotina, minha gente, vai ser bem tranquila, porque ontem à noite preparei o meu almoço completo para o dia de hoje. Eita, que coisa boa, né, minha gente? Ontem eu fui pro culto e cheguei assim, inspirada. Cheguei muito feliz, renovada. Aí aproveitei, as crianças foram tudo dormir. Meu esposo, ele chega tarde da noite, sabe? Aí eu disse assim, vou preparar o meu almoço, sabe? Vou aproveitar que hoje eu tô inspirada e vou preparar o meu almoço, minha gente. Fiz feijão, fiz macarrão, tirei uma carne guisada ontem. Eu fiz uma carne maravilhosa. Depois eu vou mostrar ali para vocês. Sei que eu fiz meu almoço completo, graças a Deus. Hoje, o dia de hoje vai ser bem tranquilo. A minha rotina só vai ser a manutenção mesmo da casa. Vou lavar só umas loucinhas que foi do café da manhã de agora, né? Vou recolher aqui as loucinhas para lavar. E é basicamente isso, minha gente, tudo na calmaria por aqui, como você já começou vendo aí, né? Já levei as crianças para a escola e acabei de tomar meu café da manhã abençoado. Eita, que delícia! Eu amo, minha gente, eu gosto muito, né, na verdade, de uma bananinha assada. E vocês viram aí que passou do ponto. Mas é assim que eu gosto, viu? Tem gente que gosta de uma bananinha já mal passada, bem só naquela douradinha, né? Leve, né? Eu não, eu já gosto daquele jeito que vocês viram. O ponto da banana, pra mim, tem que ficar daquele jeito, viu, minha gente? Que vocês viram aí, bem tostadinha aí. Pra mim é uma delícia, minha gente. Aí é isso que vocês estão vendo aí. Vou recolher aqui as loucinhas pra lavar. Vou organizar aqui a casa, uma manutenção, né, mais rápida. E espero que vocês gostem também, tá bom? Ó, não esquece do joinha para fortalecer o canal. Se inscreve, gente, quem não foi inscrito, vem fazer parte aqui da nossa família, vem ser abençoado aqui conosco. Para quem é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Me sigam lá no Instagram. Bora, gente, para mais um dia aqui comigo. Prontinho, gente, sala organizada, tudo limpinho por aqui, tudo organizadinho. Já recolhi as loucinhas do café da manhã, já limpei aqui a mesa, ó, tá tudo organizado, aspirei o chão. E é isso, gente, basicamente a sala não tem muita coisa como vocês viram para fazer, né? É só forrar mesmo o sofá, limpar a mesa, aspirar o chão, tá tudo ok. Tô aqui lavando, né?
O que me inspira, minha gente, aqui, ó, quando eu louvo, é uma inspiração, é muito bom, né? Louvar, né? Me traz paz, né? Quando eu louvo, eu sinto a presença de Deus. E é muito bom sentir a presença de Deus dentro do lar, paz e alegria, sabe, gente? Você sente tranquila, os seus problemas, você já não sente mais aquele fardo pesado. Eita, gente, é coisas boas, é coisas boas. Agora vou para a cozinha, né, para organizar minha cozinha e lavar as loucinhas, certo? Loucinhas lavada, pia limpa. Já coloquei aqui para esquentar o guisadinho que eu falei com vocês. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês. Gente, que cheiro maravilhoso que ficou esse guisado, ó. Eu acabei de desligar, né? Eu vou colocar também para esquentar o feijão e o macarrão. Vou colocar para esquentar. Aí peguei aqui o pano novamente, o meu produto que eu vou limpar aqui. Ai, gente, eu tinha falado até com vocês que eu tô sem tripé, né? Só Deus sabe quando é que eu vou comprar agora um tripé pra mim. Aí tá um pouco ruim, né? Pra mostrar pra vocês como as detalhes, como eu gosto de fazer. Porque é tudo com uma mão só. Às vezes eu coloco ali, às vezes eu coloco aqui, ó, nesses cantinhos aqui. Mas não dá pra mostrar com mais detalhe pra vocês do jeito que eu gosto, sabe? Mas é assim mesmo, né, minha gente? Tem que dar um jeitinho para tudo até eu comprar um. Gente, eu não vou tirar nada do lugar, né? Porque, como eu sempre tô dizendo para vocês, eu sempre venho fazendo uma manutenção. Aí eu tô só limpando aqui porque melou de açúcar. Fui encher o potinho do açúcar. Aí acabou que melou. Aí eu tô limpando aqui para não ficar nada desorganizado, né? Tão bom, né? Ver tudo limpinho, né, gente? Olha que paz, veja. Aí eu sempre mantenho assim, porque eu gosto de ficar na paz, né? Porque, como eu sempre digo para vocês, quando eu vejo loucinhas lavadas, a casa organizada, para mim só me traz paz, minha gente. Só me traz coisa boa. Aqui, ó, eu sempre deixo tudo limpinho. Aqui tá um remédio de Laura, que Laura tá gripada. Eu tô dando esse lambedozinho a ela. Aí eu coloco aqui para não me esquecer, sabe? E também, gente, eu tô dando esse AP Vitim, minha gente. Esse AP Vitim é maravilhoso. Vocês já usaram aí nas crianças de vocês aí? Minha gente, eu super recomendo, viu? Comecei a dar ontem, mas eu sempre venho dando a ela, sabe? Quando eu vejo que ela tá assim com fastio, aí eu sempre venho dando a ela.
Aí eu pedi pro meu esposo ontem comprar. Aí eu comecei a dar ontem, porque ele é para dar antes do café da manhã, antes da refeição, sabe? Aí eu prefiro dar antes do almoço, porque assim eu posso descansar à tarde e ela também. De manhã não dá porque ela vai para a escola. E à noite ela dorme normal, uma hora certinha, sabe? Aqui é tudo controlado a hora delas dormir, 9 horas, 8h30, ela já tá já. Graças a Deus por acordar cedo, elas dormem cedo também. Mas minha gente, ele abriu o apetite, Laura, ligeiro demais. Ela começou a tomar ontem, mas ela deu uma fome nessa criança, que graças a Deus. E assim, ó, é maravilhoso. Um remédio eficiente. E é isso, gente. Eu vou guardar aqui esse paninho, né? Na verdade, vou lavar e vou estender e vou guardar o meu produtinho maravilhoso. E a cozinha tá tudo limpinho, o chão também, tá tudo em ordem. O que eu vou fazer agora é só esquentar o almoço, porque as horas, ó. Cadê 11? Cadê 11h21? Júlia pega de meio-dia e daqui a pouco as crianças largam. Aí quando é largado, dou um banhozinho nelas pra gente poder almoçar. Esquentei, gente, aqui o macarrãozinho, ó. Esquentei no micro-ondas mesmo. Aqui tô esquentando o feijãozinho, tirei a porção já. Tô esquentando aqui, ó. Tá vendo só a nossa quantidade? Aqui mostrei pra vocês já a carne. As crianças já chegou da escola, estão tudo aqui, ó. E agora vou colocar aqui o almoço ligeirinho para elas, tá certo? Já lavei as loucinhas novamente, gente, pós o almoço. Tudo limpinho por aqui, tudo organizadinho. Porque agora de tarde eu vou lá para casa de manhã, né, minha gente? A gente vai fazer um lanchinho, né, da tarde. Inclusive, eu vou levar o bolo. Eu disse a ela, quem vai fazer o bolo sou eu. Aí os ingredientes tá tudo aqui, que eu vou preparar um bolo ligeirinho. Pra poder a gente fazer um lanchinho da tarde lá, tá certo? Já untei aqui a forma, ó. Tá untada, tinha muita mosca, viu, minha gente? Já untei aqui, já pré-aqueci o forno. E aqui tá os ingredientes, né? Que é leite, ovos, margarina e a massa de bolo. Aqui tá a batedeira. Eu vou fazer ligeirinho aqui, preparar o bolo pra poder a gente levar pra lá, tá bom? Dei banho nas meninas, tá tudo organizado, já pintei o cabelo, tá tudo limpinho ali, só me esperando, né? O bolo também ficou pronto, gente. Olha que bolo maravilhoso, bem fofinho, cheirinho maravilhoso, delícia, né? Aí, como eu não tenho tampa de bolo, né? Aí eu vou colocar nessa tigela que eu tenho mesmo, que pra cobrir, né, gente? Por causa da poeira, enfim. E vou levar agora. Quando eu chegar lá, eu mostro pra vocês. Nossa tarde, tá bom? Vim aqui, gente, na padaria que a mãe me pediu para comprar um esponzinho, né? Pra gente fazer nosso chazinho da tarde. Aí eu vou ver também se tem tortinha, essas tortinhas assim, ó. Tortinha não, gente, é esse pãozinho, né? Aí eu vou pegar um desse aqui, né? Esse pãozinho, que gostou dessa tortinha, né? Aí eu vou comprar um pãozinho aqui também, ó. Preparei aqui, minha gente, uma mesinha para nós, ó. Nosso lanchinho da tarde, né? Aqui tem uma torradinha, um pãozinho doce, o bolo. A mãe fez aqui um suquinho. É muita mosca, viu, minha gente? Tudo limpinho, como vocês estão vendo, mas a mosca
Ela fica, né, Marina? Aí aqui tem um suquinho de uva, tem um cafezinho, manteiguinha ali. E nossa mesinha tá assim, gente. Tudo muito simplesinho, mas é pra gente, né, fazer nosso lanchinho, né? Marina tá aqui também. Oi, gente, boa tarde. Com o nosso Arthur, gente. Olha pra aqui, que coisa fofinha, gente. Tá aqui conosco. Acabou de acordar. Né, Marina? É sim, Manhã foi lá dentro, mas daqui a pouco ela vem. E agora a gente vai lanchar, minha gente. Tá meu cafezinho. E manhã tá aqui, ó, gente, né? boa tarde, Conosco, né, gente. mãe? Tudo bem com vocês? Estamos aqui para lanchar É. o chazinho da tarde, né, Marisa? Isso É uma aí. delícia com um chazinho. Aproveitar, né, mãe? Aproveitar, gente. É muito bom comer. Comer, conversar. Conversar. Depois que a gente tava, gente, meditando na Bíblia, né? A gente tava falando aí Conversando, né? Vamos da falando. palavra de Deus. Louvamos também. E agora a gente deu uma pausazinha para vir lanchar e depois continuar de novo. É isso aí, minha gente. E eu gostaria, gente, de compartilhar com vocês o versículo que o Senhor tocou no nosso coração, que a gente estava meditando agora à tarde, que se encontra em Salmos 23, que diz que o Senhor é o nosso pastor e nada vai nos faltar. Então, o que Deus quer dizer para a gente é que não vai faltar graça, não vai faltar paz, não vai faltar alegria, não vai faltar o nosso alimento e não vai faltar a presença do Senhor em nossas vidas, né? Que a gente devemos esperar no Senhor, porque Ele é fiel para cumprir cada as palavras que Ele nos prometeu. E o versículo que eu deixo para a meditação de todos vocês e que Deus deixou para nós é Salmos 23. Que você medite nesse versículo, que você vai ver o que o Senhor fala grandemente ao nosso coração. Amém? Amém, amém, glória. Lembrando a vocês que o próximo vídeo que Marisa vai fazer vai ser a organização do meu culto em Ação em Graça, tá bom? Que eu vou dar para o Senhor e Marisa vai gravar tudo aí para vocês, tá? Vai ser os preparativos e o culto. Então, o próximo vídeo aí, não deixe de ver, minha gente, que vai estar uma bênção. A graça de Deus, tá certo? Os preparativos das lembrancinhas, coisinha, que minha irmã vai gravar aí pra vocês. Então, o próximo vídeo vai ser esse, tá certo? Terminamos, gente, já de fazer nosso lanchinho da tarde. E eu estou aqui, ó. Ó. Tá arretado, viu? Tô aqui com o Arthur. Tá arretado, viu, minha gente? Quer tá assim, ó. Mas por que ele quer estar assim? Porque ele tá com manha. Tá manhoso esse menino, minha gente. Ó, olha, que menino manhoso. Se engasgou. É manhoso esse neném. Mami está aqui, ó. Manhã também tem uma palavra para dar para vocês aí em casa, viu, gente? Né, mãe? Eu vou mostrar ela aqui que ela tem uma palavra para vocês. Eu vou deixar, gente, um versículo muito conhecido, que desde sábado que Deus colocou no meu coração, eu vou compartilhar com vocês. E se encontra no livro de Filipenses, capítulo 4, versículo 13, que diz assim: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Então, eu e você não podemos nada, não fazemos nada, se o Senhor assim não permitir. Então, se você está com algum pedido, alguma causa na mão do Senhor, tenha fé, porque Ele pode fazer todas as coisas. Você colocou os seus problemas na mão de um Deus que tudo pode fazer, que tudo pode resolver. Então, eu deixo para a sua meditação. Confie no Senhor, porque Ele pode todas as coisas para mim e para você nessa tarde. Amém?
Minha gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, tá certo? Eu espero muito que vocês tenham gostado, né, mãe? É verdade. De mais um vídeo, minha gente, uma abençoado, tarde, uma tarde maravilhosa, né? O lanchinho da tarde, muito bom, né, mãe? Uma bênção, né? Jesus. É, ficou vendo a palavra do Senhor, eu, Marina, foi Marina? Ouvindo, né? Louvando. Falando sobre o amor muito de bom, Deus. Né, gente? É muito bom, né, mãe? Quando a gente começa a falar de Deus, não tem fim, né, Marina? É muito bom, porque a gente vai aprendendo, renovando as nossas forças, né? E a palavra de Deus é quem nos renova cada dia mais, a gente encontra força, viu? É verdade. Então, se você está desanimado aí, sem força, chame Jesus. Porque temos que ter Jesus, né? Para renovar nossas forças, para tudo. O nosso Senhor é tudo nossas vidas, né? Sem Ele a gente não somos nada, não é verdade? É verdade. Então, gente, chame Jesus aí onde você também estiver, compartilhe, viu? A gente fez aqui um chazinho, né, Misa? Em família. Em famílias é muito bom falar do Senhor, botar em primeiro lugar, não é, Marina? Temos que tirar esse momento para o Senhor, né? Porque a gente, né, Marina, faz tantas coisas e acaba, né, esquecendo do principal, né, que é Jesus na nossa vida. Porque se não fosse Ele, a gente não estaria aqui, né, Marina? E é isso, minha gente, que a gente tem para falar para vocês, que vocês possam guardar no coração cada palavra que foi ouvida nesta tarde, foi falada, que vocês possam meditar em casa, refletir. Talvez você não possa... Tá precisando dessa palavra hoje, né? Mas, quem sabe, amanhã, né? Então, que você possa guardar no coração, né? E a gente vai se despedir por aqui. Aguarde os próximos vídeos, viu, minha gente? Que vai estar, olha, maravilhoso, abençoado. Tudo da minha irmã. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Mais um mesezinho de Arthur. É isso aí, tá aqui, ó. Muitas coisas, né? Botando o nosso Deus em primeiro lugar, não esqueça a primícia dele. E o resto ele acrescenta em nossas vidas. É isso aí, minha gente, é isso aí. Glória a Deus. Aí o segundo mês da série do Arthurzinho, eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Dessa coisa linda aqui, né? Que Deus nos presenteou, né? E é isso, gente, deixar de conversa que a gente fala muito, quando a gente começa a falar do Senhor, como eu falei, não tem fim, e eu já vou ficando por aqui, espero muito que gostem, não esquece, ó, né, Marina, do joinha, se inscreve quem não for inscrito, compartilhe meus vídeos, me sigam lá no Instagram, um beijo no coração de todos vocês, que Deus abençoe a tua casa, a tua vida, a tua família, fiquem todos na santa paz de Deus, bora família, e tchau, tchau!